Posso realmente conhecer o Espírito Santo? Mensagem de Benny Rim. Faltavam três dias para o Natal de 1973. O sol ainda estava nascendo naquela manhã fria e nublada de Toronto. De repente, ele estava ali. O Espírito Santo entrou em meu quarto. Ele era tão real para mim naquela manhã quanto o livro que está em suas mãos é para você agora. Nas oito horas que se seguiram, tive uma incrível experiência com o Espírito Santo que mudou o curso da minha vida. Lágrimas de fascinação e alegria escorreram pelo meu rosto quando abri as Escrituras e Ele respondeu às minhas perguntas. Parecia que meu quarto tinha sido elevado até o hemisfério do céu, me fazendo querer ficar ali para sempre. Eu acabara de completar 21 anos e essa visita foi o melhor presente de aniversário ou de Natal que já recebi. No fim do corredor estavam minha mãe e meu pai, possivelmente nunca compreenderiam o que se passava. Com seu filho Beni. Na verdade, se soubessem o que estava acontecendo, poderiam ter levado a ruptura dentro de uma família que já estava à beira de se despedaçar. Por quase dois anos, desde o dia em que entreguei minha vida a Jesus, não ocorreu praticamente nenhuma comunicação entre mim e meus pais. Foi horrível. Como filho de uma família de imigrantes de Israel, humilhei a todos por quebrar as tradições. Nada em minha vida tinha sido tão devastador. No entanto, aquele encontro era pura alegria no meu quarto? Sim, era indescritível? Sim, estava cheio de glória. Se alguém tivesse dito 48 horas antes, o que aconteceria comigo, eu teria comentado de jeito nenhum. Porém, a partir daquele momento, o Espírito Santo tornou-se vivo em minha vida, não era mais uma distante terceira pessoa da Trindade? Era real, tinha uma personalidade e agora eu quero compartilhá-lo com você. Meu amigo. Se você estiver pronto para começar um relacionamento pessoal com o Espírito Santo que ultrapassa tudo o que você já sonhou ser possível, continue lendo. Se não, deixe-me recomendar que feche este livro para sempre. Isso mesmo, feche o livro, porque as coisas que vou contar transformarão a sua vida espiritual. Acontecerá de repente. Pode ser enquanto estiver lendo, talvez enquanto estiver orando ou enquanto estiver dirigindo para o trabalho. O Espírito Santo vai responder ao seu convite. Ele se tornará seu melhor amigo, seu guia, seu consolador, seu companheiro de toda a vida. E quando se encontrarem, você dirá: Bene. Deixe-me contar o que o espírito tem feito em minha vida. O poder de Deus revelado. Uma noite curta em Pittsburgh. Um amigo meu, Jim Pointer, pediu para que eu o acompanhasse em uma viagem de ônibus a Pittsburgh, Pensilvânia. Conheci Jim, um ministro metodista livre na igreja que eu frequentava. O grupo iria para uma reunião com uma evangelista, Catherine Kuhlman. Para ser honesto, eu não conhecia muita coisa sobre o ministério de Catherine. Já a tinha visto na televisão e me desapontara um pouco. Achei que falava de um jeito engraçado e tinha um visual estranho. Por isso, não estava com muitas expectativas. No entanto, Jim era meu amigo e eu não queria decepcioná-lo. No ônibus eu disse: Jim, você nunca vai imaginar o um momento difícil que passei com meu pai por causa dessa viagem? Veja, depois da minha conversão, meus pais tinham feito todo o possível para evitar que eu fosse à igreja. E agora uma viagem para Pittsburgh? Era quase fora de questão, mas eles permitiram contrariados. Saímos de Toronto na quinta, no meio da manhã, e o que deveria ser uma viagem de sete horas, demorou bem mais por causa de uma súbita tempestade de neve. Chegamos ao nosso hotel somente a uma da manhã. Então Jim falou, — Benny... Precisamos acordar às cinco. Cinco da manhã? Perguntei. Para quê? Ele me contou que, se não estivéssemos na porta do edifício às seis, nunca conseguiríamos um lugar? Bem, simplesmente não conseguia acreditar. Quem já ouviu falar em ficar parado no frio antes de o sol nascer para ir à igreja? Porém, ele disse. Que era isso que devíamos fazer. Fazia muito frio. Às cinco, acordei e coloquei todas as peças de roupa que pude encontrar: botas, luva, tudo. Parecia um esquimó. Chegamos à primeira igreja presbiteriana, no centro de Pittsburgh, e ainda estava escuro? Mas fiquei chocado. Ao ver que centenas de pessoas estavam ali e as portas demorariam duas horas para serem abertas, ser pequeno tem algumas vantagens. Comecei a me aproximar das portas, puxando o Jim atrás de mim. Havia até pessoas dormindo nos degraus da entrada. Uma mulher me contou: eles ficaram aqui a noite toda. É assim toda semana. Quando cheguei ali, comecei a vibrar de repente, como se alguém tivesse agarrado meu corpo e começado a me sacudir. Pensei por um instante que o ar gelado era o culpado, mas estava bem agasalhado e certamente não sentia muito frio. Um tremor incontrolável tomava conta de mim. Nunca tinha acontecido algo assim antes e não parava. Eu estava muito constrangido para contar a Jim, mas podia sentir meus ossos vibrando, sentia em meus joelhos, em minha boca. O que está acontecendo comigo? Eu me perguntava, será o poder de Deus? Não conseguia entender. Correndo pela igreja. Naquele momento, as portas estavam prestes a serem abertas e a multidão empurrava tanto que eu quase não conseguia me mexer. Mesmo assim, a vibração não parava. Jim falou: Benny, quando essas portas se abrirem, corra o mais rápido que puder. Por que? perguntei. Se não correr, vão passar por cima de você. Ele já tinha estado ali. E já sabia o que esperar. Bem, nunca pensei que entraria correndo em uma igreja, mas ali estava eu. E quando aquelas portas se abriram, tornei-me um velocista olímpico. Passei por todos, senhoras, jovens, todos eles. Na verdade, fui direto para a primeira fileira e tentei me sentar. Uma recepcionista, me disse que a primeira fileira estava reservada. Descobri depois que a equipe da senhorita Kuman escolhia a dedo quem se sentaria na primeira fila. Ela era tão sensível ao espírito que queria somente apoiadores positivos e fiéis na sua frente. Com meu problema sério de gagueira, sabia que era inútil. Discutir com a recepcionista. A segunda fileira já estava cheia, mas Jim e eu encontramos um lugar na terceira. Faltava uma hora para o culto começar, então tirei meu casaco, minhas luvas e minhas botas. Quando relaxei, percebi que estava tremendo mais do que antes. Simplesmente não parava. As vibrações atravessavam meus braços e pernas como se eu tivesse preso a algum tipo de máquina a experiência era estranha para ser honesto eu estava assustado enquanto o órgão tocava tudo o que eu conseguia pensar era em meu corpo tremendo não era uma sensação de doença não era como se estivesse ficando gripado ou com algum vírus na verdade quanto mais tempo aquilo continuava mais lindo se tornava, era uma sensação incomum que não parecia nem um pouco física. Naquele momento, como se saísse do nada, Catherine Kuhlman apareceu. Em um instante, a atmosfera naquele prédio se tornou eletrizante. Não sabia o que esperar, não sentia nada ao meu redor, nenhuma voz, nenhum anjo celestial cantando. Nada, tudo o que sabia era que estava tremendo, havia três horas. Depois, quando os cantos começaram, me encontrei fazendo algo que nunca esperei fazer. Estava de pé, com as mãos levantadas e havia lágrimas escorrendo pelo meu rosto. Enquanto cantava How Great Thou Heart, quão grande és tu? era como se eu tivesse explodido as lágrimas nunca tinham escorrido de meus olhos tão rapidamente nem me fale em êxtase era um sentimento de intensa glória não estava cantando de modo que normalmente cantava na igreja cantei com todo o meu ser e quando chegamos às palavras den sings mais sou mais god ti então canta minha alma meu Deus Salvador para ti cantei literalmente com a minha alma estava tão perdido no espírito naquela canção que demorei uns momentos para perceber que minha tremedeira tinha parado completamente, mas a atmosfera daquele culto continuou, achei que tinha sido totalmente arrebatado. Eu estava prestando uma adoração mais forte do que qualquer coisa que já tinha experimentado. Era como estar frente a frente com a pura verdade espiritual. Não sei se os outros conseguiam sentir. O mesmo que eu estava sentindo? Em minha jovem experiência cristã, Deus tinha tocado minha vida, mas nunca como me tocou naquele dia, como uma onda. Enquanto fiquei ali parado, adorando ao Senhor, abri meus olhos para olhar ao redor, porque de repente senti uma corrente de ar e não sabia de onde vinha. Era gentil e lenta como uma brisa. Olhei para as janelas de vidro, mas estavam fechadas e estavam muito altas para criar uma corrente assim. A brisa incomum que eu sentia, no entanto, era mais como uma onda. Eu sentia como se ela tivesse descendo por um braço e subindo pelo outro. Na realidade, Havia movimento. O que estava acontecendo? Eu teria coragem de contar para alguém o que sentia? Pensaria que eu estava ficando louco por uns dez minutos? Ou foi o que pareceu? As ondas daquele vento continuaram a me levar, e foi então que senti como se alguém tivesse enrolado meu corpo. Em um cobertor puro, um cobertor quente. Catherine começou a pregar para as pessoas, mas eu estava tão perdido no Espírito que realmente não prestei atenção. O Senhor estava mais perto de mim do que nunca. Senti que precisava falar com o Senhor, mas tudo o que conseguia sussurrar era, querido Jesus, por favor, Tenha piedade de mim. Repeti, Jesus, por favor, tenha piedade de mim. Eu me sentia tão indigno. Sentia como Isaías quando esteve na presença do Senhor. Aí de mim estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros e vivo no meio de um povo de lábios impuros. Os meus olhos viram o Rei. O Senhor dos Exércitos, Isaías 6 5. A mesma coisa aconteceu quando as pessoas viram o Cristo, imediatamente viram sua própria sujeira, sua necessidade de purificação. Foi o que aconteceu comigo era como se um holofote gigante estivesse me iluminando. Tudo o que conseguia ver eram minhas fraquezas, meus erros. E meus pecados. Voltei a repetir, querido Jesus, por favor, tenha piedade de mim. Depois ouvi uma voz que eu sabia ser do Senhor. Foi sempre tão gentil, mas era inconfundível. Ele falou para mim: Minha misericórdia sobre você é abundante. Minha vida de orações até aquele ponto. Era anormal de um cristão médio. Mas agora eu não estava apenas falando com o Senhor, Ele estava falando comigo e oh, que comunhão foi aquela! Não sabia, mas o que estava acontecendo comigo na terceira fila da primeira igreja presbiteriana em Pittsburgh era somente uma antecipação do que Deus tinha planejado para o futuro? Aquelas palavras ressoaram em meus ouvidos, minha misericórdia sobre você é abundante. Eu me sentei chorando e soluçando, não havia nada em minha vida que se comparasse com o que estava sentindo. Estava tão completo e transformado pelo espírito que nada mais me importava. Não me importava se uma bomba nuclear acertasse. Pittsburgh e o mundo todo explodisse, naquele momento senti como descreve a palavra de Deus, paz que excede todo o entendimento, Filipenses 4:7. Jim tinha me contado sobre os milagres que aconteciam nos encontros da senhorita Kuma, mas eu não tinha ideia do que estava prestes a presenciar nas três horas seguintes. Pessoas que eram surdas de repente podiam ouvir? Uma mulher se levantou de sua cadeira de rodas? Havia testemunhos de cura de tumores, artrite, dores de cabeça e muito mais. Mesmo seus críticos mais severos conheciam as curas genuínas que aconteciam em seus encontros? O culto foi longo, mas parecia um momento breve. Nunca tinha me sentido tão movido e tocado pelo poder de Deus antes. Por que ela está chorando? Enquanto o culto continuava e eu orava em silêncio, tudo parou de repente. Pensei, por favor, Senhor, não permita que esse encontro termine. Olhei para cima e vi Catherine segurando a cabeça com as mãos enquanto começava a chorar. Ela chorou e soluçou tão alto que tudo parou. A música parou, os ajudantes ficaram congelados em suas posições, todo mundo olhava para ela e eu não tinha a menor ideia de por que ela estava chorando. Nunca tinha visto um ministro fazer isso? Porque ela chorava? Contaram-me mais tarde que ela nunca tinha feito qualquer coisa como aquela antes, e membros de sua equipe se lembram desse dia até hoje. Continuou chorando por uns dois minutos, depois levantou a cabeça. Lá estava ela, a poucos passos à minha frente. Seus olhos estavam queimando. Ela estava viva. Naquele instante, Kuma foi usada de uma forma que eu nunca tinha visto na vida. Apontou o seu dedo para frente com enorme poder e emoção, até dor. Se o demônio em uma pessoa estivesse ali, ela teria se livrado dele com um simples toque. Foi um momento de incrível dimensão. Ainda chorando, olhou para a audiência e disse com muita agonia: Por favor! Ela parecia esticar a palavra. Por favor! Não entristeçam o Espírito Santo. Ela estava implorando? Se você puder imaginar uma mãe implorando para um assassino. Não atirar em seu bebê, foi assim. Ela implorou e pediu, por favor. Ela chorava, não entristeçam o Espírito Santo. Até hoje posso ver seus olhos. Era como se estivessem me olhando diretamente. E quando suas palavras ressoaram pela igreja, dava para soltar um alfinete e ouvi-lo cair. Eu tinha medo de respirar. Não movia nenhum músculo. Estava me segurando ao banco na minha frente e tentando imaginar o que aconteceria em seguida. Depois ela falou: "Vocês me entenderam? Ele é tudo o que eu tenho". Pensei: "O que ela está falando?". Então, ela continuou seu pedido fervoroso dizendo: por favor, não o entristeçam. Ele é tudo que tenho. Não machuquem aquele a quem eu amo. Nunca esquecerei essas palavras. Ainda consigo me lembrar da intensidade da sua respiração quando as disse. Em minha igreja, o pastor falava sobre o Espírito Santo, mas não dessa maneira. Suas referências tinham a ver com dons ou línguas ou profecia, e não com: ele é meu amigo mais próximo, mais pessoal, mais íntimo, mais amado. Catherine Kuhlman estava me dizendo sobre uma pessoa que era mais real do que você ou eu. Depois ela apontou seu longo dedo para mim. E disse com grande clareza: Ele é mais real do que qualquer coisa neste mundo. Preciso ter isso. Quando olhou para mim e pronunciou essas palavras, algo literalmente me agarrou por dentro. Realmente fiquei preso, chorei e disse: Preciso ter isso. Agora, francamente, Achei que todos naquele culto estavam se sentindo exatamente da mesma maneira, mas Deus tem uma forma de nos tratar como indivíduos e acredito que aquele culto era só para mim. Por favor, entendam como um cristão novo não tinha nem como compreender o que estava acontecendo naquele culto. Mas não poderia negar a realidade e o poder que estava sentindo? E quando o culto chegava ao fim, olhei para a Evangelista e vi algo que parecia uma névoa ao redor e em cima dela. No começo, achei que os meus olhos estavam me pregando uma peça, mas estava lá e seu rosto estava brilhando. Como uma luz atravessando a névoa, não acreditei em nenhum momento que Deus estivesse tentando glorificar a Senhorita Kuma. Entretanto, acredito que Ele usou aquele culto para revelar seu poder para mim. Quando o culto terminou, a multidão saiu, mas eu não queria me mover, tinha entrado naquele templo correndo. Mas agora queria apenas me sentar e refletir sobre o que tinha acontecido. O que sentira naquele prédio fora algo que minha vida pessoal não me oferecia. Eu sabia que a perseguição continuaria quando voltasse para minha casa. Minha autoimagem estava praticamente destruída por causa dos meus problemas de fala. Até quando era criança, nas escolas católicas, minha gagueira tinha me isolado. Eu quase não conversava com ninguém. Mesmo depois que me tornei cristão, fiz poucos amigos. Como poderia conhecer novas pessoas se quase não conseguia me comunicar? Então, não queria que essa sensação encontrada em Pittsburgh me deixasse? Tudo que eu tinha na vida era Jesus, e nada mais, a partir daquele momento, possuía muito significado. Eu não projetava nenhum futuro real, minha família praticamente virou as costas para mim. Ó, oh, eu sabia que me amavam, mas minha decisão de servir a Cristo criou um abismo que era amplo demais. Fiquei sentado ali, afinal. Quem quer ir para o inferno depois que foi ao céu? Porém, não havia escolha. Um ônibus estava esperando e eu precisava voltar. Parei no fundo da igreja por um último momento pensando: o que ela quis dizer? O que estava falando quando se referiu ao Espírito Santo? Durante todo o caminho de volta a Toronto, fiquei pensando. Não sei o que ela quis dizer. Até perguntei a algumas pessoas no ônibus. Não puderam me responder porque também não tinham entendido. Não é preciso dizer que quando cheguei em casa estava totalmente exausto. Pela falta de sono, pelas horas na estrada e por uma experiência espiritual que fora como uma montanha-russa emocional. Meu corpo estava pronto para descansar, porém não conseguia dormir. Meu corpo estava cansado até os ossos, mas meu espírito permanecia ativo, como se uma cadeia infinita de vulcões estivesse explodindo dentro de mim. Percebendo a presença de Deus, quem está me puxando? Enquanto estava deitado em minha cama, senti como se alguém estivesse me puxando para fora do colchão e me pondo de joelhos. Era uma sensação estranha, mas sentia que era tão forte que não podia resistir. Lá estava eu, na escuridão daquele quarto, ajoelhado. Deus não tinha desistido de mim ainda e eu respondia ao seu comando. Sabia o que queria dizer, mas não sabia como pedir. O que queria era o que aquela ministra em Pittsburgh tinha. Pensei, quero o que Catherine Kuhlman possui. Queria com toda a força dentro de mim, queria muito o que ela descrevia, apesar de não entender. Sim, eu sabia o que queria dizer. Mas não sabia como dizer, então decidi pedir da única forma que sabia, em minhas próprias e simples palavras: Queria me dirigir ao Espírito Santo, mas nunca tinha feito isso antes. Queria me dirigir ao Espírito Santo, mas nunca tinha feito isso antes. Pensei: estou fazendo isso de forma certa? Afinal, Nunca tinha falado com o Espírito Santo. Nunca pensei que ele fosse uma pessoa com quem podíamos falar. Não sabia como começar a oração, mas sabia o que estava dentro de mim. Tudo o que eu queria era conhecê-lo do mesmo jeito que ela. E foi isso que orei. Espírito Santo, Catherine Kuhlman diz que você é amigo dela. Continuei devagar. Não acho que o conheço. Antes de hoje, achei que o conhecia. Porém, depois daquele encontro, percebi realmente que não. Acho que não o conheço. E depois, como uma criança, com minhas mãos levantadas, pedi: Posso conhecê-lo? Posso realmente conhecê-lo? Eu me perguntei: Está certo o que eu estou dizendo? Deveria falar nesses termos com o Espírito Santo? Depois pensei: se for honesto nisso, Deus vai me mostrar se estou certo ou errado. Se Catherine estava errada, eu queria descobrir. Depois que falei com o Espírito Santo, nada parecia acontecer. Comecei a me questionar: existe mesmo essa experiência de encontrar o Espírito Santo? Isso pode acontecer mesmo? Meus olhos estavam fechados. Então, como um choque elétrico, meu corpo inteiro começou a vibrar, exatamente como tinha acontecido durante duas horas que esperei para entrar na igreja. Era a mesma tremedeira que senti por mais uma hora depois que entrei. Ela tinha voltado e pensei: ou... Oh, está acontecendo de novo. Porém, dessa vez não tinha multidão, nem roupas pesadas. Estava sozinho em meu quarto aquecido, de pijama, vibrando da cabeça aos pés. Tinha medo de abrir os olhos. Era como se tudo que aconteceu naquele culto tivesse se concentrando em um momento. Estava tremendo, mas ao mesmo tempo sentia novamente que o cobertor quente do poder de Deus me envolvia sentia como se tivesse sido levado ao céu é claro que não tinha ido mas honestamente não acreditava que o céu pudesse ser melhor que aquilo na verdade pensava se abrir meus olhos vou estar ou em Pittsburgh ou dentro dos portões perolados bem depois de um tempo, acabei abrindo meus olhos e, para minha surpresa, estava bem ali no meu quarto, o mesmo chão, o mesmo pijama, porém eu ainda estava tremendo com o poder do Espírito Santo. Naquela noite, quando finalmente dormi, ainda não tinha percebido o que havia começado em minha vida. As primeiras palavras que falei, na manhã seguinte, Cedo, muito cedo, eu estava acordado e mal podia esperar para conversar com meu novo amigo. Essas foram as primeiras palavras que saíram da minha boca: Bom dia, Espírito Santo. No momento em que eu falei essas palavras, a atmosfera gloriosa voltou ao meu quarto. Porém, dessa vez eu não estava vibrando ou tremendo, tudo o que sentia. Era o envolvimento de sua presença. No segundo instante em que eu disse bom dia, Espírito Santo, sabia que ele estava comigo no quarto. Não fui preenchido com o Espírito apenas naquela manhã, mas também era renovado cada vez que passava algum tempo orando. O que estou falando vai além de falar em outro idioma? Sim, eu realmente falei em uma linguagem celestial, mas era muito mais do que isso. O Espírito Santo se tornou real, tornou-se meu amigo, tornou-se minha companhia, meu companheiro. A primeira coisa que fiz naquela manhã foi abrir a Bíblia, queria ter certeza, e quando abri a Bíblia, sabia que ele estava comigo como se estivesse sentado ao meu lado. Não, não vi seu rosto ou suas feições, mas eu sabia onde ele estava e comecei a conhecer sua personalidade. Daquele momento em diante, a Bíblia tomou uma dimensão completamente nova. Eu dizia: Espírito Santo, mostra-se para mim na palavra. Queria saber por que ele tinha vindo e fui guiado a estas palavras. Nós, porém, não recebemos o Espírito do mundo, mas o Espírito procedente de Deus, para que entendamos as coisas que Deus nos tem dado gratuitamente. 1 Coríntios 2:12. Quando perguntei por que ele queria ser meu amigo, levou-me as palavras de Paulo, a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo sejam com todos vocês. Segunda Coríntios 13,14, a Bíblia se tornou viva? Nunca tinha realmente entendido o impacto destas palavras, não por força nem por violência, mas pelo meu espírito, diz o Senhor dos Exércitos, Zacarias 4,6. Repetidas vezes, ele confirmou na palavra o que estava fazendo na minha vida, por mais de oito horas, naquele primeiro dia, Dia após dia continuei conhecendo-o mais e mais. Minha vida de oração começou a mudar. Agora falei, Espírito Santo, como você conhece tão bem o Pai, me ajudaria a orar? E quando comecei a orar, fui levado ao lugar onde, repentinamente, o Pai era mais real do que já tinha sido antes. Era como se alguém tivesse. Aberto uma porta e disse: Aqui está Ele. Meu professor, meu guia, a realidade da paternidade de Deus ficou mais clara do que antes. Não era como ler um livro ou seguir uma fórmula A, B ou C. Era só pedir para o Espírito Santo abrir a palavra para mim e ele abria. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus, pois vocês não receberam um Espírito que os escravize para novamente temerem, mas receberam o Espírito que os adota como filhos, por meio do qual clamamos Abba Pai. Romanos 8, 14, 15. Comecei a compreender tudo o que Jesus disse sobre o Espírito Santo, ele era meu conforto. Meu professor, meu guia. Entendi pela primeira vez o que Jesus quis dizer quando falou aos seus discípulos: sigam-me. Depois, um dia, ele falou: não me sigam, porque aonde eu vou, vocês não podem ir. Ele continuou: mas o Espírito Santo, ele vai guiá-los, ele vai liderá-los. O que ele estava fazendo? Cristo lhes dava outro líder, outra pessoa a seguir. Minha busca nas Escrituras continuou dia após dia, por semanas, até que todas as minhas perguntas foram respondidas. Em todo esse tempo, eu estava buscando conhecer melhor o Espírito Santo, e essa comunhão nunca parou até hoje. Percebi que ele estava bem aqui comigo e toda a minha vida foi transformada acredito que a sua será também hoje quando me levanto repito bom dia Espírito Santo meus irmãos Deus abençoe a vida de cada um que ouviu essa palavra por Benny Rim eu quero pedir a você que chegou até aqui e ainda não é inscrito no canal se inscreva aqui no canal e ative o sininho das notificações meus irmãos e irmãs todos os dias são postados vídeos abençoados para te abençoar. Não esqueça também de deixar o seu like e compartilhe essa palavra, este vídeo com mais pessoas. Amém? Vamos alcançar mais pessoas. Deus abençoe a sua vida e nos vemos nos próximos vídeos. Amém.